Fala galera, beleza? Vamos para mais um vídeo. Estamos aqui com o Renault Clio 2014 1.0. Problema de suspensão, problema de amortecedor. Esse carro eu desmontei ele para fazer o diagnóstico. A gente teve que desmontar, tava com folga na haste do amortecedor. Na hora que eu desmontar aqui eu vou mostrar para vocês. Ó, a altura que tá esse coxinho aqui, ó. Tá vendo? Isso aqui, se você tem um Clio, seu coxinho ele tá nessa altura aqui assim, ó, tá todo no chão. Você vê que ele cabe quase um dedo aqui dentro. É porque o coxinho do amortecedor ele abriu o bico. Agora eu vou mostrar pra vocês aqui levantando o elevador, ó. Viu como baixou? Ó, ele grudou. Isso aqui é um teste que até vocês mesmos em casa podem fazer. Pega o macaco do carro, levanta uma roda só. Levantou, você vai ver que vai ter folga aqui, ó. Deixa eu levantar mais um pouco. Ó, vamos supor que o braço do elevador aqui seja o macaco do carro. Você pegou aqui, ó. Ó. Levantou, tá vendo? O amortecedor tá indo pra cima e pra baixo, ó. Ó a folga. Com a mão, ó. Dá pra ver? Coxinho do amortecedor estourado. Aqui dá pra ver melhor. Aí você fica andando, fica aquele toque, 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 toque. Vamos desmontar aqui e a gente já volta. Aqui a gente desmontou o do lado direito. Olha como é que tá vazando o óleo, ó. Vamos montar aqui, vamos desmontar o lado esquerdo, que é o lado que tá pior. Ó, aqui a gente vai colocar o amortecedor novo, um Monroy. Ó, tem que escovar o amortecedor, tá? Tem que dar baixar ele aqui, dar umas 3, 4 bombadas. Kit de amortecedor a gente vai usar Axos, ó, original. Vou colocar uma pecinha de qualidade. Vamos montar agora. Galera, ó, só para deixar aqui registrado a diferença da qualidade de um kit de amortecedor original, ó, o batente. Ó, o batente já vem preso na coifa, numa peça só. Esse aqui é o paralelo, ó, a diferença. O batente a gente tem que encaixar na coifa, tá? Esse aqui é um batente, um kitzinho paralelo, tá? Isso aqui é batente. Isso aqui que vai em cima do amortecedor aqui, ó. Ó, isso aqui é coxinha de amortecedor, tá? Coxinha de amortecedor. Isso aqui é batente. Batente, coifa, batente, coifa, tá ok? Ó, pessoal, eu desmontei aqui o lado esquerdo. Vocês vai dar aqui, ó. O problema nesse amortecedor aqui, desse lado esquerdo, um deles é isso aqui, ó. Vou mostrar aqui, travar aqui a bancada, vamos ver se vai dar pra ver. A folga na haste. A haste tá assim, ó, balançando aqui dentro, ó. Dá pra ver a haste balançando? E o coxinho, você olha esse coxinho aqui. Você olha esse coxinho aqui, ó. Aparentemente ele tá bom, né? Só que como a borracha dele aqui, ele é muito mole. Na hora que o carro baixa, a borracha aqui ela cede pra cima e fica aquele vão que eu mostrei pra vocês no início do vídeo, que quase que cabe o dedo aqui embaixo. Vou montar esse lado aqui, vou colocar no lugar, vou baixar o carro e vou mostrar pra vocês a diferença. Já voltamos. Ó, vou mostrar uma parada aqui pra vocês. Tá vendo essa marca na porca aqui, ó? Deram uma pancada com um pulsão aqui, tá vendo? Uma talhadeira, bateram aqui para poder soltar. Isso aqui a gente usa uma chave 27 com um adaptador aqui para pneumática, tá vendo? Aí a gente coloca a pneumática aqui, ó. A gente coloca a pneumática aqui e a gente solta.
Aqui provavelmente essa porca deve ter ficado muito ruim de sair. Colocaram um pulsão aqui, bateram para ver se conseguiam destravar. Mas pelo menos não estragaram a porca. Desmontou o amortecedor. Já está todo montadinho, vamos colocar no lugar agora. Pessoal, montei aqui, vou mostrar para vocês aqui, ó. Vou levantar a roda aqui, ó. Balançar aqui, ó. Nem mexe, tá vendo? Esse é o lado esquerdo. No início do vídeo tava balançando bastante aqui. Esse é o lado esquerdo, vamos fazer o lado direito agora. Esse é o lado direito. Ó. Nem balança. Então é isso aí. Gostou do vídeo? Gostou da dica? Segue nosso canal, compartilha. E sempre a gente tem umas dicasinhas bacanas, beleza? Valeu!